comenta aí pra gente que vai fazer, mas foi a luta. Começando a trocação aí, né? Tava treinando aí muito com o meu professor, com o meu B-Box. E aí, meu comeritente Sérgio Júnior aí, campeão do treinador. Vim fazer a luta aí com o Guerreiro, com o Paulo Guerreiro aí, já a segunda vez que eu lutar com ele, a luta não deu certo. E última hora aí, tive que perder 2 quilos, tava com 72 quilos, bati 70. Infelizmente, quando eu cheguei na hora do evento, né, o Guerreiro não quis lutar mais. Eu tive que passar a hora, fazer um trabalho muito difícil, muito duro, e perder mais 2 quilos e bater 68, de última hora. Lutei com o moleque aí muito duro aí, comecei na trocação, mas botei pra baixo e usei meu jiu-jitsu, finalizei o teatro de ligamento. E agora, qual é a meta agora, cara? Tô aí descendo pra categoria de 65 aí, fazendo trabalho aí, meu empresário, toda a minha galera aí, treinando aí, vou esperar chegar lá e lutar no Rio, que é em maio, eu tô aqui de novo aqui, ir pro Rio e despencar lá fora. E quero mandar um abraço aí pra toda a galera lá, Natal, meu irmão, minha mãe, minha família, minha namorada Vanessa, toda a família Ricardo aí, toda a galera.